Vamos acender a fogueira, vamos acender a fogueira. A molecada tá tudo doida aqui pra acender a fogueira. Já tô com fósforo, vamos acender essa fogueira agora, viu? Vamos acender a... Até Juninho hoje tá aqui, Carinha tá batendo palma. Nico tá acertando o celular. Juninho comendo leitão, vamos acender a fogueira! Todo mundo tá aí, ó. Vamos acender a fogueira, ó. Vamos acender, chama a meninada, vai. Chama a meninada. É comida, é tudo. Vai lá, vai lá. Aqui tem de tudo, velho. Bora acender a fogueira, bora acender a fogueira. Vai, fica aqui, vai. Vem cá, vai. Vai. Vai lá, Alice. Aí. Bota embaixo, Marcela, fica em cima. Vai aí. Colado. Agora o dela bota em cima, Tem que ser um essa aí, ó. Tira a foto embaixo, você vai tirar a foto. Tira a foto. Vamos acender a fogueira. Cadê Benício? Vem, Bena. Chega com o Bena aqui, Malu. Vai lá e Malu vai lá. Fica mais bem, ó. Mais bem ali, ó. Não, mais bem aí, ó. Duas. Aí, os dois aí, ó. Vai. Vai pra cá, Fabião. Vai pra mim, Bena. Vai, Fabião, vai. Fabião. Pra mim. Mas que é isso, Alice? Malu e Bena agora. Puxar tu pescoço, Bena. Aí. Agora vai, 1, 2, 3 e... Bora acender a fogueira, vamos acender. Chama a meninada pra gente acender a fogueira. Forró na roça é bom demais, hein? São João de diferenciado. Vamos acender a fogueira. Hey, oh. Bora, Bena. Chama o povo aí, Bena. Bora chamar a meninada. O menino quer soltar a fogueira. Ele não sabe se vai acender fogueira, se vai soltar traque. Vem, Bena. Bora acender. Quem quer acender a fogueira? Então bora acender. Dança aí, dança a quadrilha, vai. Vou acender, esse pô tá enrolado, o pô vai ganhar enrolado. Vem cá. Vai cair, vai ficar tonta. Vem cá me ajudar a arrancar o papelão aqui, vem. Corta o papelão, hein, vai. Corta o papelão. Bota aqui dentro, bota aqui na fogueira, vai. Não, tira os pedaços pequenos, senão não vai não, pra botar aqui dentro, ó. Rasga, não consegue não? Aê. Rasga o papelão. Bota aqui dentro, ó. Pera, tem que fazer assim, menina, ó. Vou acender. Ó o risco. Papel ajuda. Ei, vamos ver se pega. Será que vai pegar? Será? Bota a lenha na fogueira. Aí apagou, menina. Apagou, ela jogou bem em cima. Bora acender de novo. Bora acender de novo. Pera, calma. Deixa eu pegar primeiro, deixa eu pegar.
Deixa eu pegar. Tá batendo fogo no papel. Eu vou jogar. Pera, agora não, pera. Não apaga. Bota aqui, ó. Eu vou jogar com o Melissa. Oh, você já viu botar fogo em fogueira assim? Será que vai pegar? Pegou! Sai da beira que pegou a fogo agora. É assim que pega fogo na fogueira. Sai daí, Alice, vai pegar fogo agora. Será que vai pegar ligeiro? Sai daí, Alice, vai pegar aí, Alice. Só sai daí. Vai pegar aqui em cima, ó. Vai pegar na paia. Hora da sua comidinha, fogo. Sai de baixo que vai pegar agora. Sai. Eita! Valeu, gente. A festa continua, hein?